realmente a gente vem numa sequência muito grande de jogos, não tivemos tempo nenhum aí para dar um descanso. Sabemos do calendário do futebol brasileiro e sem dúvida nenhuma essa parada foi importante para a gente recarregar as energias, poder recuperar um pouco. Ano passado a gente também teve essas paradas e foi de extrema importância para a gente voltar mais forte. Dessa vez, com certeza, não vai ser diferente. Não, os treinos são de muita intensidade, como a gente está acostumado, muita preparação também para esse jogo, que é uma decisão que a gente tem que se preparar o máximo possível. Então a gente conseguiu extrair o máximo de cada um durante esses treinos para a gente chegar preparado para essa decisão aí de quarta-feira. Já pensei isso, é uma expectativa grande, é também a primeira vez que vou jogar na Arena Corinthians. Estive lá no passado na Sul-Americana, mas não joguei, estava lesionado. E agora tenho essa oportunidade de jogar lá. Quero me dedicar ao máximo para conseguir esse feito, que é estar na final. Preparou bem nesses últimos dias de treino, então é tentar levar isso para quarta-feira, para a gente poder passar essa barreira e conseguir disputar o título, que talvez seja nosso primeiro objetivo aí para como sonho não só meu, né, de poder chegar numa final e ser campeão, mas dos meus companheiros também. Realmente, nos últimos jogos eu consegui marcar gols contra o Santos. É um jogo, como eu falei, nunca é fácil, sempre difícil enfrentar eles. Conseguimos bons resultados nos últimos jogos, mas isso não é garantia de nada para o jogo de quarta-feira. Então é entrar ligado da mesma forma e talvez buscar as mesmas formas que a gente entrou nos últimos jogos contra eles. Entrar ligado, focado, para a gente poder agora buscar a vitória novamente que nos leva à decisão. Muito gratificante, né? É uma benção receber um filho. Agradeço a Deus por isso, deu tudo certo. Bora aí, já tô feliz, comemorar, se Deus quiser, né? Com mais um gol para ele agora que chegou. E se Deus quiser, com uma classificação aí para a decisão. Amanhã é um gol bom, hein? Vambora, Elzinho!